E vamos voltar a pintar esse desenho aqui, tá? Estou fazendo a finalização dessa ilustração em lápis de cor. Ah, é, né? Dava para colocar a música bem baixinha aqui. Vamos colocar uma musiquinha baixinha. A Quanta que tá fazendo live todo dia também, né? Todo dia. Deixa eu pôr aqui uma musiquinha. Vamos lá. Ah, ele não vai tocar a música aqui porque ele tá com o fone de ouvido ligado no computador aqui. Não tem problema, vai sem música hoje, vou cantando aqui. Vamos lá, gente. Tá todo mundo vendo aí? Tá conseguindo ver? Vou colocar o desenho um pouco mais para cima aqui, para ficar fora dos comentários. Então aqui a gente vai fazer a finalização dessa ilustração em lápis de cor. Ok? Como eu falei, esse aqui, para quem está aparecendo agora na live aí, que não acompanhou as outras lives, né? Que não sabe o que é isso que eu estou pintando, isso é uma página de um livro infantil. É um livro que conta a história de uma menininha que tinha um câncer no cérebro. E daí ela passou muitos meses, né? Ela passou acho que mais de ano dentro do hospital. E daí a mãe dela escreveu um livro infantil sobre a experiência dela no hospital. Deixa eu ver o que a Fábio está falando aqui. O professor faz uma live sobre direção de arte para projetos editoriais, animação. Projeto editorial é uma coisa, Fábio, animação é outra. Esse aqui é um lápis da cor, é um brown black, tá? É um marrom escuro e ele é da série Color Soft da Derwent, tá? Para quem tá vendo aí. Ó, o Jorge tá online aí. Semana que vem tem surpresa pro Jorge. Surpresa boa, né? Aliás, quem tá entrando na live aí, hoje eu tenho uma má notícia para dar, mas eu tenho uma boa também. Então fica aí na live que eu já vou contar as notícias. Primeiro eu vou começar pela má. Mas não é para você sair da live por causa dela. Continua na live aí. Só tô apontando o lápis aqui. Porque essa fase de passar o lápis de cor tem que estar com o lápis de cor bem apontadinho. Que o papel tem uma porosidadezinha. Ele acaba deixando, não deixa o traço tão preciso, né, quanto eu gostaria. O Gustavo tá online. Então eu voltei aqui, galera, pessoal que está entrando, eu voltei a trabalhar aqui na ilustração infantil do livro para terminar ela, né? Ficou em aberto. Aí. E agora vamos fazer um sombreado. Qual é a má notícia? Calma, João, calma. Já vou falar a má notícia. Mas logo depois da má notícia vem uma boa notícia. Uma excelente notícia. Vamos ver o que que vocês vão achar. Vou fazer mais uns detalhes em aquarela antes. Estou com a aquarela aqui do lado também. Só para dar uma sombra mais aguada aqui, depois eu passo o lápis de cor em cima. Então, como eu estava falando, isso aqui é um livro infantil, tá? Que foi feito, está sendo feito sob encomenda para uma moça lá de, acho que é Rio Grande do Norte.
O curso é de aulas gravadas, termitons, aulas gravadas, tá? São 8 módulos completos, né, sobre desenho gestual, sobre criação de personagem, etc. Né? 2 laboratórios com 2 cases completos também. E a gente tem 4 encontros ao vivo para tirar dúvida, para falar sobre. Tirar dúvida, né? Basicamente. Tem vários bônus lá. Se você der uma entradinha no link da bio, você consegue ver tudo que tem lá no curso, né? Todos os módulos, enfim. Então, aqui, até que dia que você pode se inscrever? Então, essa é que é a má notícia que eu ia dar hoje. Mas vai vir a boa notícia também. Calma. Vocês querem a má notícia já ou posso pintar um pouco antes? Vamos esperar o pessoal responder aí. Fala, Rod, tudo bem? Querem má notícia? Ó, o Marconi aí. Fala, Marconi, tudo bem? Amar, já. Então, a má notícia é que acabou os 100 primeiros kits, tá? Acabaram os 100 primeiros kits. Então, quem garantiu, garantiu, tá? Os 100 primeiros kits. Mas daí tem a boa notícia. A boa notícia é que eu falei com o João. O João, vocês sabem, é um cara que cuida de toda a parte estratégica, toda a parte de suporte, né, dos alunos, que ele que dá alguns recados mais de suporte para vocês aí. Ele vai abrir para quem se inscrever até amanhã. A gente vai estar bancando os kits de quem se inscrever, mesmo depois desses 100, ok? Então, mesmo quem perdeu a data aí dos 100, vai ganhar sketchbook também. Vai ganhar o kit do mestre ilustrador. Essa era a má notícia. Fala, Mari, tudo bem? Então, se você ainda está indeciso, né? Se você ainda está indeciso, não sabe, não sabia se vai se inscrever, se não vai se inscrever, pode se inscrever com tranquilidade lá no curso, que você vai ganhar o sketchbook, vai ganhar o kit do mestre ilustrador, tá ok? Aqui eu já fiz uma borradinha aqui. Deixa eu tirar aqui o excesso de tinta. Aqui eu tinha que vir com azul. Não, mas ficou bom assim também. Não ficou ruim não. Só para fazer uma sombra projetada. Vai lá, se agiliza, hein, Mal. Ó, o Gabriel, aí o Gabriel tá online. Daqui a pouco a gente vai. Ó, se alguém quiser saber de lápis, fala com o Gabi aí, ó. Pra saber onde é que encontra um desse aqui, fala com o Gabi. Então a gente tá abrindo aí, a gente vai bancar. Para quem entrar depois, a gente vai estar tá bancando os kits do Mestre Ilustrador, hein? E aí, ó, o Jorge já tá dando as boas-vindas aí no grupo lá do Telegram, que é difícil de acompanhar. Que é tanta mensagem, é tanta informação lá que eu fico perdido. Tento acompanhar na medida do possível lá. Pegar um azulzinho aqui. Melhor. Melhor. Ok. Acho que o Gabi nem entra nesses grupos de Telegram porque para não arriscar ele, da galera ficar no pé dele, né? A má notícia é que não tem má, porque substituiu por uma boa, exatamente. Exatamente. Era só uma piada ruim mesmo.
É, teoricamente. A doutora Aline tá chegando aqui. Já estão dando boa noite para ela. Ela tá de pijama. Hoje o dia foi puxado. Ó, o João tá falando que tá dando erro na hora de se inscrever. Tá dando erro como, João? Você está entrando na página lá, mestreilustrador.com.br, barra inscrições. Está entrando na página certinha. Deixa eu ver qual tela que você está falando do YouTube. No StreamYard? Não, o Gabi não é da Design. O Gabi é da Derrant. Ah, agora eu tô vendo aqui a pergunta. Essa ilustração, você fez algum ajuste final, algum programa depois ou vai assim direto para o cliente? Essa ilustração, eu não faço correção de cor, tá? Ela, do jeito que ela tá, ela vai para o cliente. Eu vou escanear. É feito um tratamento de cor para poder fazer a prova gráfica, né? Então a prova gráfica tem que fazer teste de cor com a gráfica. Mas as cores que estão aqui são as cores que vão para o livro. É, eu tô pensando nisso, Fábio, se eu não pego um Procolor para fazer. Tô pensando nisso, acho que eu vou trocar o lápis. Eu tô só fazendo mais uns detalhezinhos em aquarela aqui. Eu acho que eu vou pegar um Procolor. Não, não mexe em nada. Tá faltando um monte nas lojas. Ó, então a galera tá falando, tá cobrando o Gabi aí. Mas eles já estão providenciando isso aí. Já estão providenciando reposição de estoque lá. Falei com o Gabi hoje e eles já estavam revendo esse negócio aí. Pode ligar, mano. É, Grafique é uma edição especial da Derrant ou são coisas diferentes? É, o Grafique, você diz, é o lápis. O que eu conheço, o Grafique é o. Você está falando da caneta. É, isso que o Gabi está falando. Se é o grafite ou se é aquela caneta Grafique com K, né? Se você erra e está fazendo a arte final, dependendo do erro, joga fora o desenho e faz de novo. Dependendo do erro. Mas é muito raro acontecer um erro dessa proporção, assim, né? De você ter que jogar fora um desenho e tal. Muito raro. Ah, Grafique com K é a caneta, é a mesma coisa da Line Maker, né? Ó, João. João Carlos Henrique aí. O nosso João aqui tá entrando em contato com você aí pelo direct. Sua agência usa WordPress para construir sites? Qual que é a pergunta?
Perdi a per... Essa é a etapa final. Essa é a etapa final do desenho. São os ajustes finais. É, tem gente perguntando se essa é a etapa final do desenho. Sim, essa é a parte final. Estou dando os últimos ajustes aqui de aquarela. E daí eu vou partir para a colorização. Só que eu vou trocar o lápis que eu estou usando. Que eu estou usando um color soft, um bem macio. Eu vou colocar aqui para vocês verem. Eu estou usando esse color soft aqui. Só que eu estou pensando em trocar pelo Pro Color, que é um lápis um pouquinho mais firme. Vou pegar lá para vocês verem. Pode ser o George Winston, tá bom? Aqui, ó, pegar o Pro Color aqui para você. Se já aconteceu com você, se conta uma que te deixou muito frustrado, se eu já errei. Já, eu tenho ela aqui por acaso, quer ver? Eu vou mostrar para vocês. Eu tenho uma errada aqui. Peraí. Essa daqui, ó. Obrigado, Janaína. Essa daqui, ó, tá? Não dá para ver porque eu tenho que afastar muito da câmera, mas dá para ver um pedacinho. É, eu tinha feito o monstro aqui com um tom cinza quente, ele com as costas lilás e tal, e eu comecei a pintar e comecei a não gostar da cor. Eu já tinha feito o cabelo da menina, que tinha ficado legal, tinha gostado do cabelo dela. E daí eu fiz esse monstro aqui e não gostei. Tá, isso aqui já tá no papel final, já era o trabalho final. Daí o que que eu fiz? Eu joguei ele fora e fiz esse daqui. Por acaso, nesse livro, tive que refazer um desenho. Daí eu fiz esse daqui. Tá? Tá aqui a menina. E aqui tá o monstro daí todo cor-de-rosa, que ficou muito melhor. Então, acontece, às vezes acontece de você fazer uma má escolha, né, de uma cor, e aí você ter que parar o trabalho, passar de novo a limpo e refazer. Normal. Por isso que eu faço uns estudos miniatura antes, tá? Faço uns mini estudos para poder ver a cor do trabalho, né? Então aqui eu vou fazer mais um pedacinho de aquarela só para. Mais aguadinho assim. Só para dar um efeito final. Não, nesse caso não, Fredson. Nesse caso não dava. Eu tentei resgatar o trabalho de tudo quanto é jeito e não deu. É fogo. Você tem que abandonar um trabalho assim é bem complicado. Porque é um puta trampo, né? E fora que você gastou papel, né? Então gastou um papel à toa ali. Tá lá. Só uma sombrinha light aqui para não deixar, porque ele é todo redondão, né? Então se colocar, se não tiver uma sombra aqui, ressaltando essa questão do volume redondo dele, daí vai parecer meio achatado no desenho aqui. Eu quero um pouquinho de volume para ele. Então vem aguando, vem fazendo degradê. Beleza, agora já está com um pouco mais de volume. É, vou colocar aqui os botões da camisa dele já. Thank you.
Ó, essa pergunta aí eu vou deixar para o João responder para você, João. Não perguntou o preço, perguntou o valor. O valor é inestimável, né? O valor desse curso é inestimável. Mas o preço você encontra na página lá. Boa. Ah, agora sim eu consegui o que eu queria. Eu estava incomodado com essa sombra em marrom na blusa roxa aqui. Bem melhor. Já fiquei mais feliz agora. É, só economizar. Sem brincadeira, se você deixar de comer uma pizza por mês, paga o curso, né? Só que daqui a um ano você vai pagar o curso com um desenho. Ou dois desenhos, talvez, dependendo da sua negociação aí. Aquele estudo em escala de cinza nas árvores. Ah, você gostou? Aquele é bacana, né? Eu gosto de fazer essas árvores. A gente vai ter o porta-lápis do curso, né? A gente vai fazer um porta-lápis no formato daquelas árvores narigudas. Vai estar disponível na lojinha em breve. A gente está fazendo uns protótipos para ver como é que vai ser. Mas vai ficar legal. É, como é o nome dele? Eliseu Silva, que tá no Facebook. Entra no curso, se inscreve no curso, cara, que você vai ver que tem. A gente dá o feedback para os alunos, a gente faz um acompanhamento, né, dos desenhos, a gente faz uns feedbacks coletivos, né, com dúvidas em comum. Então o aluno recebe um feedback para ele poder complementar o conteúdo do curso, né? O que que é? Ah, o feedback em vídeo, né? Bem lembrado. A Aline tá me lembrando aqui, o feedback em vídeo, como se fosse uma aula extra, praticamente. É, não deixa de ser uma aula extra. Turma 2, me aguarde, semana que vem. Uma boa ideia essa live, Fábio. Eu quero fazer sim, eu quero fazer uma live só com lápis de cor, falando sobre valor tonal. Eu sei que vocês já tiveram uma aula de lápis de cor, falando um pouquinho sobre isso, mas eu queria fazer um desenho com mais textura, para falar sobre textura, sobre. Olha um pelinho do cachorro aqui. Para falar um pouco sobre texturas, sobre outras aplicações do lápis de cor com valor tonal, né? Com uma monocromia. Vai ficar legal. Mariana Flores se inscreveu hoje. Seja bem-vinda. Que legal. Já cai lá no Telegram, já começa a conversar com a galera, que eles já vão te dar altas dicas aí. E não perde o desconto lá da Designa, os produtos da Derwent e da Copic, em 30%. Aproveita porque é limitado. É, o Antônio Circo, ele está perguntando se é mensal ou se ele é pago. Não, o curso é um preço único,
não é mensal, ele pode ser dividido, né? Se você conseguir dividir, você pode dividir ele em até 12 vezes, ou você pode pagar à vista com um desconto, um super desconto, tá? No cartão de crédito, no boleto, no débito. Posso fazer uma live com marcador também, Fábio. Com escala de cinza, com certeza. Posso fazer com marcador. É tanta live para fazer que eu já tô até perdido aqui. Vou confessar que hoje eu tava um pouco cansadinho. Eu falei, eu vou pegar um desenho mais light para fazer, que senão meu cérebro vai fritar. É, se vocês acompanharem as lives, eu faço live, né? Agora tem que ter público aí interagindo, tudo, né? Comentando, dando ideias, porque fazer live só para aparecer ali que tá na live, aí é ficar feio, né? Vocês me deixam mal aqui. Olha só, o Nicolas ODS fez a inscrição hoje, mas fez no boleto. Não tem problema, Nicolas. Não tem problema. Seja bem-vindo. Seja bem-vindo ao curso aí. Que legal. Mais um futuro faixa preta aí. Quantas folhas eu prometo? Ah, depende muito. Ah, tem esse aqui, como é um projeto particular, eu tenho uma certa liberdade para dizer, ó, vamos fazer tantas páginas, aqui tem que colocar uma ilustração a mais, aqui dá para fazer só uma vinheta, aqui cabe uma página dupla, então eu tenho uma autonomia melhor sobre o trabalho. Agora, quando é editora, o projeto vem pronto, né? Ele já vem formatado. Tipo, ó, você vai ter que fazer em tantas páginas, cada página vai ter esse texto e é isso aí. Então, sim, Gustavo, tá? Essa semana em especial tá muita correria por causa do lançamento da Turma 2, mas semana que vem eu volto ao meu ritmo normal de lives, que é toda terça e quinta, a princípio, né? E daí eu vou começar a trabalhar nas aulas do novo curso que a gente está montando. E, enfim, com as atividades da turma 1 e da turma 2, né? Que tem que dar um gás lá. Tem bastante coisa que eu estou vendo lá, que o pessoal está com dificuldade. E eu já preparei aqui um cronograma para estar gravando os feedbacks aí para vocês. E os navegadores estão no gás também, né? Estão no gás. Tá dando gosto de ver. Os caras estão desenhando melhor que eu já. Daqui a pouco eu vou colocar os navegadores para fazer live aqui, porque eu estou perdendo a função já. É, então, o curso aproveita, galera, se inscreve. Porque a gente não sabe se vai lançar outra turma esse ano, ok? Então essa pode ser incluída dentro das más notícias, né? Que a gente não sabe se vai ter de novo outra turma. Então se inscreve, aproveita, porque a gente está bolando um outro curso, um curso complementar, um curso para os futuros faixas pretas, que vai ser um curso profissionalizante em ilustração. Tá na direita. É que daí ele sai do quadro do Instagram. Ah, eu vi o teu patolino. Eu vi o teu patolino, Gustavo. Muito massa. Muito massa mesmo. Eu só não dou coraçãozinho em todos os desenhos lá, porque é muito desenho. Vocês desenham muito e é difícil acompanhar o ritmo. Então, eu olho os desenhos, eu acho legal e tudo. Mas eu estou tentando priorizar outras coisas aqui para
para poder atender vocês. Então, para quem quer se profissionalizar aí, ou quem já é profissional e está aí na live e ainda tem dúvidas em relação ao mercado de trabalho, tem dúvidas de como fazer um contrato, como se posicionar digitalmente, como montar um bom portfólio, como lidar com direitos autorais e essas coisas, vai rolar um curso aqui a quatro mãos, não, a oito mãos, falando só sobre isso, tá? Só sobre essa questão profissionalizante do ilustrador, que vai além do desenho, né? O cara tem que manjar de contrato, tem que manjar de direitos autorais, tem que manjar de negociação, de atendimento ao cliente. Então tem uma série de outras questões aí, além das questões técnicas do desenho, de ter um bom desenho, né? De ter um bom portfólio, tem a questão do posicionamento aí. A Mayara, do Feito à Mão, está perguntando qual papel para aquarela você sugere para quem quer um papel bom. Papel bom, mas não pode pagar o de algodão. O papel que eu uso, que é bom, papel da Derwent, série Academy, 220 gramas. Tá? É um papel bom, ele é um pouquinho maior que o A4, é um tamanho bom, né? Um pouquinho maior que o A4, não lembro a dimensão exata agora, mas é um papel que vale a pena. E ele tem um lado que é mais liso e um lado que é mais grano fino, né? É uma alternativa para quem não está com tanta grana aí para investir ou não tem. Se você pegou um trabalho, né, daí justifica, né? Você põe no orçamento aí a compra de um papel profissional. Mas o da Derwent já está de excelente tamanho. Eu uso bastante ele no Inktober do ano passado. Eu usei ele para fazer uma porrada de trabalho em guache, em nanquim, em aguada em nanquim, em aquarela, enfim. Ó, pessoal que tá no YouTube aí, ó, compartilha a live aí, galera. Dá um joinha, dá um legalzinho aí, fala que você tá gostando para poder aumentar a visibilidade da live. Façam perguntas também. Tô aqui para isso, né? Obrigado, Antônio. Antônio Circo, obrigado. Sim, os sketchbooks da loja do Mestre Ilustrador aguentam aquarela. Eu já mostrei para vocês, né? Ó, vou mostrar o desenho de ontem, para vocês terem ideia. Mostrar o desenho de ontem. Tá ficando pequeno o espaço aqui. Mostrar o desenho de ontem. Então, já respondi essa pergunta, ter umitons. Para você, inclusive. Eu digitalizo, faço um tratamento gráfico e eu mando, faço prova gráfica e mando para gráfica. Mas é a cor que está aqui, é a cor que vai para o livro. Olha aqui, Fábio. Isso aqui é a página do sketchbook. Tá? Isso aqui é a página do sketchbook. Não passou nada. Nada. Tá? E eu usei a aquarela aqui com bastante água e tudo. E ele aguenta. Então esse papel aqui, ele é muito flexível. Eu gosto muito desse pólen. Ah, e é um sketchbook costurado à mão, né, gente? Por favor. É um baita sketchbook, né? Negócio costurado à mão, feito artesanalmente, com uma capa em baixo relevo, tudo cheio dos querer aí. Negócio feito com carinho. Existem umas alternativas comerciais e tal, que também são bacanas, mas para quem quer um sketchbook assim personalizado,
Vai lá na lojinha do Mestre Ilustrador e garante o seu. Aliás, só tem, acho que mais 6 sketchbooks quadrado, tá? Quem não comprou o seu ainda, do quadrado cinza lá, só tem mais 6, se eu não me engano. É, o João tá me atualizando aqui, falou que só tem 5. A gramatura desse papel é 300, Mário. Papel 300 francês. São arches. Ah, do sketchbook, desculpa. Achei que você estava falando desse papel que eu estou usando. Do sketchbook, a gramatura acho que é 80, 85. Parece fino, mas ele aguenta muita coisa. Antigamente eu usava sketchbook com papel Canson, mas eu odiava aquela textura do papel Canson, que ele é meio granuladinho, né? Boa noite, Alexandre. Opa, tá fora da câmera aqui agora que eu fui ver. É, não, com certeza. Obrigado, Aleph Silvino. Legal. Só um detalhezinho na janela, né? Só para não ficar lisa, né? Se eu já fiz ilustração para empresas, já, para uma porrada de empresa. Eu já fiz muita animação para empresas. Fiz animação para Volvo, animação para Mercadorama. Lembrar aqui dos caras, a Óticas Paris. Tentando Minimax, que era um mini mercado aqui de Curitiba, que era bacana. Sim, para o Condor, já fiz trabalho para o supermercado Condor também, para HSBC. Trabalho para empresa fora do ramo da arte, eu fiz uma vez um trabalho fora do ramo da arte, uma vez na minha vida. Não, fiz dois trabalhos fora do ramo da arte. Eu fiz um website. Fiz uma homepage no Flash, programado em ActionScript, tá? Era para um grupo de jogadores de golfe. Daí eu acompanhava os caras nos campeonatos, tirava foto. E daí fiz uma homepage para eles. Foi a única vez que eu trabalhei com homepage. E nunca mais. E uma vez eu trabalhei de eletricista. Porque eu precisava juntar dinheiro para ir pro carnaval. E daí não tava rolando nenhum desenho, nenhuma encomenda. Daí um amigo meu falou, cara, se quiser tem a elétrica lá do pensionato lá para fazer. Eu fui lá e fiz. Puxei fio de chuveiro, essas coisas. Vou pedir pra fazer aqui em casa. Ó, agora já estão pedindo para eu fazer serviço aqui em casa.
Tá, vou fazer uma sombra projetada deles agora e vou só pintar a fadinha aqui e já vou passar pro lápis de cor. Ó, alguém tá roubando as piadas do Murilo aí. Moab tá roubando piada do Murilo. Faltou o Murilo. Boa noite, Beta. Ó, Rogério Coelho. Quais os ilustradores que são suas referências e por quê? Referências: Ziraldo. Foi o primeiro livro infantil que eu acho que eu tive contato na minha vida. Foi o Menino Maluquinho. Quando eu vi esse livro, já na hora eu pensei que eu queria ser ilustrador também, eu era novinho e já decidi naquele dia que eu queria trabalhar com isso. Se eu não me engano, se chama Alci Linhares, Alci Linhares, que ilustrou o Janjão Fortão e Pinote o Fracote. Tá, se eu não me engano, se chama Alci Linhares. Eu adoro esse livro, tenho ele na biblioteca aqui. Quem mais que me influenciou? Enfio, influenciou muito forte para mim, para minha veia de cartoon de humor. Enfio, Angeli também, Laerte. Quem mais de livro infantil? Ah, eu gosto do Frédéric Pilote também. Frédéric Pilote, que é um ilustrador francês. Auxiliares. Alci Linhares, não é Linhares, Alci Linhares. Adoro esse livro, Janjão Fortão e Pinote o Fracote. É que por acaso eu me identificava com o Pinote o Fracote, né? Asterix e Obelisca. Ó, o Murilo tá aí. Pessoal, alguém tem alguma dúvida de desenho? Quer que eu mostre alguma técnica em especial? Eu estou aqui pintando o livro devagarzinho. Se tiver um desenho que queira mostrar aí na câmera. A influência de mangá no meu trabalho é forte, né, Murilo? Com certeza. Mala. Tá, só até me perdi aqui o que eu tava fazendo. Lápis de cor. Lápis de cor. Ah, é isso que eu ia fazer, a sombra debaixo dos personagens. O Alci Linhares, se eu não me engano, ele fez aquele trabalho todo em aquarela, né? Pelo que eu lembro. Muito legal, é muito bonito aquele trabalho. Acho que foi ali que eu comecei a me encantar com aquarela. Só que é engraçado que eu comecei minha carreira no digital, né? Foi o contrário. Comecei no digital. E daí, em 2006, que eu fui ter contato com ilustração infantil, meu primeiro projeto. E daí, dali, eu resolvi mudar de vida. Agora, um outro cara que é referência para mim, talvez o Rogério Coelho conheça, se você estiver online ainda, que é o Adilson Farias. O Adilson Farias é uma referência para mim na ilustração infantil, que é daqui de Curitiba. Ele chegou a fazer um workshop lá no meu ateliê, em 2017, se não me engano. Se essa live vai ficar gravada no YouTube, não sei, daí depende do João. O João tá. Hã? Não, o João tá falando que vai deixar se você se inscrever no curso. Tô zoando, a gente deixa a live sim. Mas ela tá meio. Tá bem tranquilinha a live de hoje, né?
Tá, eu vou pegar os lápis aqui. Que cor que eu vou pegar? O roxo. Ó, Fábio, eu vou testar o lápis aqui, o Pro Color. Eu perdi aqui o que o Gustavo tá falando. Ah, esse eu não vi. Esse eu não vi. Ah, melhor escolha. Fazer com o Procolor. Nesse papel funcionou mais legal. Ainda bem que a Fábio falou. Ah, sim. A diferença do Procolor é que ele é um lápis macio. Ele tem um pigmento, né? A mina dele é com bastante concentração, é bem pigmentado, mas ele é um lápis mais flexível, sabe? Ele é um lápis mais flexível. Ele é macio, mas ao mesmo tempo ele é um lápis firme. E o Color Soft, que era o que eu estava usando, ele é super macio, ele é muito macio. Ele entrega muito pigmento e ele serve para preencher áreas grandes, enfim, para outros tipos de acabamento com lápis de cor. O cara colocou, tem um fã da Faber-Castell aí, colocou em letras garrafais aí, eu amo o Faber-Castell, legal. Como é que faz para escolher o círculo cromático? Aqui eu escolhi o círculo, as cores. O Light Fast. O Light Fast é a menina dos olhos da Derwent, né? É um lápis à base de óleo, maravilhoso. As cores eu escolhi tudo em função da menina, né? Então nada na ilustração pode ser mais vibrante do que a menina. Tá? Então ela tem esse cabelo azul dela, azul turquesa aqui, com uma mecha roxa no final, e esse pijaminha amarelinho, né? Amarelo Nápoles. E aí o resto da ilustração ele tem um valor tonal mais baixo, tá? Ou uns tons mais pastéis, para não ficar brigando com a cor da menininha. Então o foco de atenção é ela. Mais ou menos assim que eu trabalhei a questão da cor do desenho. Passou uma pergunta lotada do Mal Carraro sobre distribuir o tamanho dos personagens PMG. Ah, pergunta do Mal Carraro sobre o PMG. É uma coisa em relação... É muito simples, né? É uma maneira de você conceber o personagem na hora que você está concebendo ele. Você pensar que nem aqui o gordinho, né? Eu poderia dizer que o corpo dele é o tamanho G, é a parte, a proporção maior, né? Que ocupa mais espaço. A cabeça é o tamanho M dele, seria a proporção M. E a perninha é o tamanho P, né? Que é o tamanho pequeno. Então ele tem essas proporções. O velhinho também, né? Ele tem uma cabeça mediana para um corpo bem corpulento, assim, bem, bem grandão, né? Daí você vai equilibrando. A menininha já é um pouco diferente. Ela tem... Praticamente ela não tem o P, né? O dela é uma cabeça com um corpo, assim. Já não tem... Não dá nem pra dividir nas três proporções ela.
As sombras, como usar elas? Antônio Circo perguntando no YouTube aqui. As sombras são importantes, com certeza, a não ser que você esteja escolhendo, né, fazer um trabalho sem sombra, né, um trabalho chapado, né? Então, a sombra você define pela volumetria, né? Que nem eu estava falando aqui no início da live, esse gordinho, ele é o formato de um ovo. Então, eu tenho que pensar na luz e sombra dele fazendo um degradê radial que dê essa sensação do ovo, né? Então, basicamente, é isso. Deixa eu fazer umas listrinhas duplas aqui no casaco dele. Obrigado pela dica, Fábio. Procolor está sendo bem melhor para fazer o trabalho nesse papel. Bem melhor. Agora sim, detalhezinho a mais aqui na listra, ficou legal. Trabalhei com o Dilson algumas vezes, excelente pessoa e artista. Com certeza, Rogério, com certeza. Nunca tive oportunidade de trabalhar com ele, mas eu vi o processo dele, achei muito bacana o processo de aquarela dele. E ele é um cara muito humilde, muito querido mesmo. Bem gente boa. O trabalho dele não tem nem o que falar, né? Pra quem não sabe com quem eu tô falando com o Rogério Coelho. Ele tá ao vivo no YouTube aqui. E ele é um baita ilustrador infantil aqui de Curitiba. Tem trabalho aí espalhado pelo mundo inteiro. Um cara muito fera. Quem quiser acompanhar ele aí, procura Rogério Coelho no Instagram. Não sei exatamente qual que é o Instagram dele, mas é Rogério Coelho, se eu não me engano. Hã? Ah, boa ideia, Rogério. Se você quiser vir aqui no Insta bater papo sobre livro infantil, a gente abre a câmera aqui e a gente troca uma ideia. Só entrar no Insta aqui, na live no Insta. Você vê, eu tô com um roxinho. O importante é que esse roxo ele tem um valor tonal baixo, né? Ele é escuro. E eu tô aproveitando ele para fazer as linhas do personagem. Tá? Então eu não preciso pegar um preto ou pegar, daí eu vou fazer marrom. Daí faz marrom no marrom. Não precisa. Basta que o valor tonal da cor seja equivalente, né, ao tom escuro. E aí você consegue dar o efeito. Sem ter que ficar mudando com várias cores, né? Rogério, a Fábio tá colocando aqui, Rogério Coelho Illustrator, Rogério Coelho, arroba Rogério Coelho Illustrator, tá? Quem quiser conhecer o trabalho dele, vale a pena, que ele tem uma pegada bem diferente mesmo, um trabalho muito autoral, muito bonito o trabalho dele, e ele já é um cara famosão aí, trabalha pro mundo inteiro com ilustração infantil. E é aqui de Curitiba. Faltando 5 minutos para cair a live. Hoje era mais um bate-papo rápido mesmo. Só queria dar um oi para vocês. Posso voltar, se quiser, João. Vamos ver se o povo quer que eu volte, né?
O povo tá meio quieto hoje. Tem que voltar a fazer as lives de cartoon de humor. Eu vou voltar mais um pouquinho, então. Que vai cair daqui a pouquinho. Eu vou voltar para poder terminar esse desenho. Que eu quero terminar ele ainda hoje. Para deixar já uma página feita. Respondi, Fredson, respondi sim. Sobre a parte das cores, o círculo cromático e tudo. O outro lá, né? Ah, o pessoal tá focado no sextou hoje. Bom, então eu vou sextar também. Vou chamar uma pizza aqui e vou. Sem pizza. E fechar a live. Minha esposa disse que hoje não tem pizza. Posso nem mais tomar uma coca com pizza. Você vê, preso em casa. Sem poder tomar sol, lavando louça, passando pano no chão. E agora nem pizza mais. O Alex está perguntando as cores. Quem? Aleph, você pensa nas cores antes ou vai fazendo na hora? Não, eu penso antes, Aleph. Eu penso antes. Foi uma pergunta até que o Fredson aqui fez. Eu pensei as cores em função da menininha, né? Porque eu queria que a menininha fosse o ponto central da ilustração. Então eu fiz a pensei as cores em função dela. Ela que é o ponto mais vibrante da ilustração. As outras pessoas têm uma cor mais pastel, né? Então tá, gente, 30 segundos. Eu já volto. Eu já volto. Eu já volto. Tá. Mara Viana perguntando do Danquim. Amara, já vou responder da Mara aqui, a Mara Viana do YouTube. Já vou responder você. Eu vou cair aqui e vou voltar. Já voltamos ao vivo. Sim. Nossa. Caramba. Ficar a gente. Já voltou, irmão? Já voltei.
aquela pergunta da Mara Viana é sobre se é obrigatório contornar com nanquim. Não é obrigatório, né? É, esse desenho aqui eu defini que ele vai ser feito todo em aquarela com contorno em lápis de cor, tá? Foi uma escolha que eu fiz. Então você escolhe, né? Poderia ter feito com nanquim, sim. Ia ficar legal? Ia ficar legal. Mas é um... eu gosto de fazer essa combinação de lápis de cor com aquarela para os livros infantis. Eu acho que fica mais suave. Fica com uma cara mais de livro infantil mesmo. Então, eu tenho... existe um processo, Marcelo, para fazer essa captação da imagem. Você tem que escanear ela e daí você tem que... eu normalmente tenho um cara que faz o tratamento gráfico das imagens para mim e aí a gente faz prova de impressão. Ele trata no Photoshop e depois a gente faz provas de impressão. Essas provas de impressão são feitas na gráfica que o livro vai ser rodado. E aí a gente consegue garantir a qualidade da cor, né? A fidelidade da cor. Uma outra live que a gente for fazer aí, eu posso mostrar as provas gráficas de um outro livro que eu fiz, que eu tenho. Eu guardei as provas gráficas. Tô apontando o lápis, tá, galera? Deixando ele bem apontadinho, bem afiadinho. Que agora eu vou fazer contorno de personagem. Qual a gramatura do papel que eu uso? Gramatura 300. Qual a cor do lápis Procolor que você está fazendo o contorno? Eu estou usando esse aqui, ó. Deixa eu ver se dá para ver na câmera aí. O tal do chocolate, tá? Número 58, tá? E eu estava usando antes uma cor muito boa, que tem um valor tonal semelhante, que é o Grape, que é o número 25, Grape, tá? Basicamente, eu tô fazendo um contorno com essas cores. Ah, Rogério Coelho. Legal, Rogério. Legal. Eu tô te devendo a gente fazer uma live, né? A gente tinha combinado e deu errado. Mas a gente pode combinar de fazer uma live, sim. Legal. Que bom que você aceitou o convite aí. O pessoal já tá entrando lá no teu Insta. Gostaram do trabalho. Também não tem como não gostar, né? É legal, porque daí o pessoal acaba conhecendo outras linhas, né? De ilustração. Acaba conhecendo, vendo um pouco mais um trabalho mais autoral também, que é o teu caso. Tem um trabalho bem autoral, né? E eu acho isso importante para os alunos, porque às vezes a galera fica muito bitolada em alguns estilos de desenho e esquece que tem um mundo inteiro, um universo inteiro de estilos para serem criados, né? Principalmente na ilustração infantil. O material que eu estou usando, Aleph, é lápis de cor da Derwent Procolor. E aquarela Inktense também, da Derwent. Ah, tá, porque chutaram aqui o... deixa eu ver, acho que agora sumiu. Bora! Cachorro mordendo as coisas aqui.
Não. Imagina. Não. Olá, gente. É você que está entrando agora. Não está entendendo nada. Eu estou fazendo uma ilustração do livro infantil, tá? É uma encomenda. Estou aproveitando aqui para compartilhar com vocês esse momento aqui, para vocês verem mais ou menos como é que funciona a produção do livro infantil, tá? E aproveitar também e falar que as inscrições do curso estão abertas. Quem se interessar, quem gosta de ilustração, quem é apaixonado aí por desenho, quer soltar a criatividade, quer aprender a criar personagens, fazer, criar cenários, enfim. As inscrições estão abertas, o link está na minha bio, tá? Lá tem as. E o link no chat do YouTube aqui também tá. Já tá aí para vocês acessarem. Então, é um curso bem legal, um curso completo de ilustração, tá? Com criação de personagens, cenários, desenho gestual, enfim. O curso está bem bacana. Então, se você se interessar, já se inscreve, garante que você vai estar ganhando o kit do Mestre Ilustrador. A notícia ruim que tinha é que acabaram, né? As 100 primeiros já foi. Então, tinha acabado os kits, mas daí o João decidiu que a gente vai bancar os kits para todos os alunos que se inscreverem, independente se for o primeiro, o segundo, o centésimo ou depois. Então, aproveita essa oportunidade, porque a gente não sabe se vai conseguir lançar de novo o curso esse ano. Então, vai lá. Valeu, Gustavo. Valeu, um abraço. Quantas páginas o livro terá? Eu não lembro quantas páginas tem o livro. Eu lembro que são 22 ilustrações. 22, entre ilustrações, página dupla e página simples. Tô. Ó, pessoal. Vocês querem ver o sketchbook da turma 2? Alguém tá curioso aí? Eu vou mostrar os sketchbooks aqui para vocês. Deixa eu mostrar o da turma 1, que é muito maneiro. O da turma 1 ainda tem. O da turma 1 tem na lojinha para vender, galera. Tá aqui, ó. Esse daqui, deixa eu tirar do plástico ele. Esse aqui é o sketchbook da turma 1, olha que bacana. Tema do Walt Disney, em baixo relevo, né, em alto relevo. Aqui dentro você tem coloquei uma ilustração dos anos 20 aí do Mickey, anos 30, acho. Não, acho que esse aqui é anos 20. Não, anos 30. Agora fiquei perdido. Aqui tem um texto, né, falando sobre um pouco sobre a vida do Walt Disney, a relação dele que eu tenho com a influência dele. Aqui a folha de guarda, né? Então tem, ó, esse aqui é o símbolo da escola, que é o menininho, em várias versões, né? O Bulldog, o monstrinho, o robozinho e tal. E aqui a logo do ateliê, tá? O Fragão comprou dois. Calma, calma, já foi enviado. Já foi enviado. O quadrado e o vermelhinho, né? Não se preocupe, vai estar chegando aí em breve. E para quem se inscrever agora no curso, tem um sketchbook exclusivo da turma 2, que é esse aqui, ó. Que é com o tema da Moby Dick. Então tem a Moby Dick aqui em baixo relevo. Fala, Daniel. Ó, o Wesley também tá aí. Que massa! Então tem aqui, ó, em baixo relevo, uma Moby Dick. Aí eu fiz uma ilustração aqui em Ashura com nanquim e o acabamento em Copic, marcador cinza, fiz em tonalidade de cinza. Então tá aí, ó, tem um texto também, tem a folha de guarda e aqui o símbolo do ateliê, tá?
Esse aqui é exclusivo para a turma 2. Então se inscreve lá que você vai estar... É, o Daniel, viu? Chegou o dele hoje. O do Daniel foi com dedicatória especial. Deixa eu pegar uma cor aqui. O Lucas perguntou se o sketchbook vermelhinho da Disney tá à venda, então. Tá. Eu vou colocar o link da loja aqui no YouTube para você, Lucas. Tem o vermelhinho e tem o quadradão cinza também, que tá muito legal. Tem dois. Esse do quadradão acho que só tem 5 unidades agora. Tá? E o do vermelhinho eu não lembro quantas tem. Mas também tá acabando. Que o pessoal da primeira turma ficou assanhado lá, atiçado para. Todo mundo queria o sketchbook e a gente mandou fazer mais. Isso, as fadinhas eram as enfermeiras. Tem uma ilustração que eu vou pintar mais pra frente, Fábio, que são só as fadinhas. Tá? Eu quero ver se eu faço elas com usando até um guache por cima para fazer o efeito do brilho delas. Boa ideia. Bom que você me lembrou aqui. Tem que fazer o brilho das fadinhas. Ó, o Marlon recebeu o sketchbook aí também. Legal. É, o correio tá demorando um pouquinho, gente. Vocês têm que ter um pouco de paciência, porque o correio tá demorando um pouquinho mais do que o normal, né? Mas... É, quando não manda pro lugar errado. Daí, meu amigo... Ô, Doug, tem vaga sim, cara. Doug Barbershop, tem vaga. A gente abriu vaga, inclusive agora a gente está bancando o sketchbook para todos os alunos que entrarem já. Vai ganhar o kit Mestre Ilustrador. Se você se inscrever, o kit está garantido. Ah, o kit, para quem não sabe, é um sketchbook que eu mostrei agora há pouco, esse sketchbook aqui, tá? Da Mob Dick. É um lápis de cor Inktense, da Derwent, um lápis de cor Procolor, um pastel seco, um lápis graduado, grafite, um Grafic, da Derwent também, uma canetinha Line Maker, Nankin, e mais uma caneta Brush Pen da Copic. Então o kit tá. Eu tô em Curitiba, Evangelista. Tô em Curitiba. Até que dia? É, até amanhã dá para se inscrever. Uhum. É, pessoal. Deixa eu ver aqui, menininha. Pegar um amarelo ocre aqui para fazer a blusa dela. Não apareceu, não vai aparecer. Não, aparece sim, fica bom. Para fazer um tom sobre tom. Que da outra vez aqui eu fiz o traço com um traço muito escuro. Não gostei. Ah, bem melhor. Bem melhor. Quem que entrou?
Luan Veloso, acabou de entrar no curso, seja bem-vindo, cara. Luan Veloso. Já entra lá na comunidade do Telegram, já começa a trocar ideia com a galera lá que a gente fina. Aí. É que talvez na câmera vocês não estão enxergando tão bem quanto eu estou enxergando, mas eu estou fazendo uns detalhes bem microscópicos aqui que faz toda a diferença, porque na hora que escanear vai aparecer tudo. Microscópio. Ok, vou fazer um brilhinho dessa fada aqui. Vamos estragar a ilustração agora. Ó, Lucas, se você. Para te ajudar aí, se você tiver com dificuldade, a gente consegue emitir um boleto para daqui a 15 dias, se você quiser. A gente consegue emitir um boleto para daqui a 15 dias. Então você vai começar a fazer o curso. Vai conseguir daqui a 15 dias. Agora. Sim. Você vai garantir a sua vaga. Qual é o link para os sketchbooks? Peraí que. Agora eu tô com medo de estragar a ilustração. Só um pouquinho, gente. Tem que me concentrar aqui. Deixa eu ver se eu vou usar essa cor mesmo. Amarelo. Pá. Ou se eu vou usar o turquesa. Não, acho que eu vou do amarelo mesmo. Momentos de tensão. É, deu certo. A ilustração é escaneada com 600 dpi. Mas é só para exagero mesmo, porque se fosse em 300 estava bom já. Ah, ficou legal essa fadinha assim. Não, passei, eu tô passando um amarelo. Eu tô sabendo.
Aí, ficou legal. E agora, já que eu fiz a luz vibrando nela, vamos colocar um pouco de luz com lápis de cor. Vou pegar aqui um amarelão, um Deep Cadmium. Ah, sim, o Adilson. O Adilson faz umas simulações de aquarela no Photoshop. Muito bom. Deixa eu ver se vai dar certo agora. Se não tem que usar o amarelo mais vibrante. Não, até que deu sim. Oi? É, o pessoal acho que tá esperando uma história polêmica hoje. É, não tem Ctrl Z. Errou, errou. Ainda bem que eu escolhi o tom certo, eu fiquei na dúvida ali se era um azul turquesa ou se era um... Oi? Aí, ó. Minha mulher agora não para de falar sobre chuveiro elétrico aqui. É. Tá maior calor, ninguém precisa de chuveiro. O Valdir tá contando. Valdir não deu resposta. Professor, conclua aquela história que você estava contando do cara dos Correios que pegou seu produto. Ah, essa daí não foi engraçado. Eu ia falar que foi engraçado, mas não foi engraçado. O cara veio deixar a encomenda, eram duas caixas, o cara deixou uma só e levou a outra, né? Daí eu, puta, tive que ligar para os caras da Derwent e falar, meu, o cara do Correio levou minha caixa. E aí tive que pedir para os caras outra caixa de material. Eles tinham mandado uma caixa enorme, assim, pra mim, com lata de 72 cores de não sei o quê, com mais nanquim, mais um monte de coisa, imagina. Fizeram uma super caixa pra mim e o cara levou embora. Brincadeira. Ficou feio pra mim. Uhum. É, eu tô quase terminando aqui o desenho. Daí eu vou, se o pessoal não tiver pergunta, não tiver mais curiosidades aí, a gente encerra por hoje, que daí eu vou cestar também.
Vou ficar aqui trancado em casa sem poder comer uma pizza. Ótima janta hoje. Ó, deu um efeito legal esse amarelinho. Esse cara do correio, com certeza, ele já garantiu a vaga dele no inferno, né? Com certeza. Mas ontem eu abri uma correspondência errada. Ontem o cara do Mercado Livre veio aqui em casa com um pacotão enorme. Eu falei, nossa, que legal, né? Nem sabia que eu tinha comprado isso. Daí fui abrindo já, né? Daí o cara começou a gritar lá no portão. Daí eu fui, o que que foi? Não, eu te dei o pacote errado. Eu falei, agora eu já abri, cara. Sim. Legal. Deu certo aqui o amarelinho. Vou colocar um pouco de amarelo aqui na lateral do rosto do velhinho. Deu uma esquentada, né? Tá, beleza. Amarelo já foi. O que mais que tá faltando nessa ilustração? Ah, o chão. Tô esquecendo do chão. E do acesso venoso aqui. Legal. Colocar uma luz de rebatimento aqui. Ah, vou colocar. Boa ideia, gente. Botar uma luz de rebatimento aqui, ó. Como se eu estivesse rebatendo a luz verde da parede do hospital nas costas do cara. A bochecha não tá tão rosa, né? A bochecha não ficou muito rosa. O que aconteceu? Oi? Ah, sim. Sim, eu vi. Tá faltando um detalhezinho agora do branco. Eu vou usar esse... Vamos ver se entra aqui, se cabe colocar um reflexo aqui. Acho que nem vai aparecer direito. Não, apareceu um pouquinho. Vou colocar aqui, esse aqui, o Copic
o Pack White aqui. Esse é legal. Quem se inscrever agora no curso tem 30% de desconto lá na papelaria Designer, produtos da Derant e produtos da Copic, hein, galera? Aproveita que é por tempo limitado esse desconto aí. Realçar um pouco o branquinho aqui do bigode dele. Aí, momentos de tensão passaram já. Esses detalhezinhos são estão perguntando qual é a ponta de feltro que você usou das brush. E se você erra, se você adapta ou se você tem que fazer outro. As brush pens. Caneta tinteiro e as brush pens. É a caneta de feltro. Pode passar a marca que usou na aula de ponta de feltro da Tombow. As pontas de feltro usei a Tombow, que é muito boa. Eu esqueci, a Tombow acho que é a tal da Zebra. Se não me engano é a tal da Zebra. É japonesa também. Se eu errar, eu adapto ou faço outro? Nesse ponto aqui do desenho eu vou adaptar, né? Eu tô nos finalmente aqui do desenho. Se eu errar alguma coisa, sinto muito, né? Vou ter que adaptar. Mas dependendo do ponto do desenho, eu começo de novo. Se estiver tipo nas primeiras aguadas assim do desenho, fazendo um fundo, de repente sai uma mancha esquisita lá, eu jogo fora e faço de novo. Mas é meio raro de acontecer isso. Ó, deu um efeito legal esse branquinho em volta dela. Uhum.
varinha dela. Beleza. Não sei se vocês estão vendo aí, ó. Deixa eu aproximar. Tá? Detalhezinho do branco. Detalhezinho aqui do personagem. Da menininha. Detalhezinho do velhinho. E agora fazer o chão. Acho que ia fazer o chão e acabou, gente. Só fazer o chãozinho aqui e acabou. Deixa eu ver que cor que eu vou fazer. Vou fazer com cinza quente. Vou com esse aqui, o tal do Gunmetal. Será que vai ficar legal? Fica legal. Só apontar ele direitinho. É, estranho, hoje ninguém quis bater papo ao vivo. Ninguém quis entrar aí na câmera. Tá todo mundo tímido hoje. O pessoal tá bebendo. O pessoal tá bebendo? Ué. Pega aí o teu café, a tua cerveja e... Ah, agora sim, vai dar um efeito de espacialidade aqui. Boa noite, Digo. É, eu tava fazendo a linha aqui, não vi que eu tava fora do desenho, fora da câmera. Então, isso que o Murilo tá falando é verdade. Eu também só encontrei esse Opaque White no Mercado Livre. Tem que falar com o Fábio lá que tá faltando esse aí. O quê? Não, não tem. Esse é um... É.
Diego Cruz tá perguntando. Espera aí, só fazer essa linha aqui. Professor, eu tentei fazer aquele exercício da aula de lápis de cor e achei ótimo. Muito divertido, porém algum treino que posso fazer para melhorar o degradê entre os tons? Não. O treino é treinar a mão. É fazer bastante degradê até a tua mão ganhar essa precisão, né? Até a mão cair, exatamente. Você tem que, para você ganhar domínio de degradê, você tem que experimentar muito, muito desenho com degradê, né? E isso vai valer para qualquer técnica. Se você estiver na aquarela, aquarela tem um jeito de fazer degradê. Manipulação. É, isso a doutora Aline está colocando aqui, que é o estágio da manipulação. Para quem está inscrito no curso do Mestre Ilustrador, no módulo da Aline, os 10 segredos do ilustrador, os 10 segredos da jornada do ilustrador, a doutora Aline fala sobre o... paradoxo, não, sobre o taxonomia de Dave, tá? E aí ela fala sobre essas etapas da aprendizagem, que a segunda etapa é a da manipulação, ok? Então, se você não entendeu absolutamente nada do que eu falei, vai lá, se inscreve no curso, você já vai cair direto nesse módulo, já, e vai entender tudo sobre taxonomia de Dave, sobre manipulação, sobre aprendizagem, criatividade, organização, sobre uma série de coisas, como aprender, como melhorar o seu foco. Tem um módulo especial só para isso lá para você. Perguntando quando que eles têm acesso. Turma 2. O Rod Staves aqui, a turma 2. João, quando é que eles têm acesso ao módulo da Aline? Espera aí, Rod, que ele já, o João vai ver para você. Pronto, pontado o lápis. A partir do terceiro dia de inscrição, Rod, você tem acesso ao módulo da Aline. A partir do terceiro dia. A partir do terceiro dia de inscrição. Eu queria fazer um da textura no fundo dessa parede aqui. Queria fazer tipo um azulejo. Acho que vai ficar legal. Lucas Diniz. Parede inteira ou meia parede? Acho que meia parede, né? Meia parede. Lucas Diniz, esperando começar pelos clássicos da Disney, ansioso já. Ah, o Lucas Diniz comprou um sketchbook vermelho? Que legal, que legal. Parabéns, Lucas. Você vai gostar do sketchbook. Muito bom. Depois eu mostro como é que eu uso esse sketchbook desse tamanho. Eu tenho umas sacadinhas para usar esse sketchbook e fica legal. Deixa eu acertar a cor do verde agora para finalizar o desenho. Deixa eu ver se esse aqui vai dar. Não. Não. Acho que esse aqui pode ser. Acho que dá.
O gordinho do desenho tá doente? É, eles estão no hospital, né? Vamos ver se vai dar certo isso aqui. Achei que ninguém tava escutando a música. Por quê? Que tá baixinha, mas o Murilo tá escutando. Você que bate mais alto? Não. Tá tocando Boyce Avenue. Nossa, esse desenho que me inspira, Eric. Você já falou tudo aí. Desenho que eu mais gosto de série. Acho que em primeiro lugar é o Samurai Jack. Em segundo lugar é o Rick e Morty. São as séries que eu mais gosto. De desenho animado. De desenho animado. Filme, desenho animado. Espada era a Lei, Mowgli, Monstros S.A. O Jack Skeleton. Oi? Pessoal quer ver sketchbook? Mariana Flores quer ver o sketchbook, sim. Qual sketchbook você quer ver? Tenho. É. O sketchbook que tem, eu vou mostrar que a Mariana do YouTube está perguntando. Ela entra na turma de manhã. Esse aqui é o sketchbook da turma 1, tá? Do Walt Disney. Ele está disponível à venda na loja do Mestre Ilustrador. Então ele está aqui, é um 20 por 10. Tem uma ilustração aqui do Mickey. Tem os dizeres aqui. E aqui tem a folha de guarda. E aqui no verso tem o símbolo do ateliê. Tá? Esse aqui é o sketchbook da turma 1. Está à venda
na loja do Mestre Ilustrador. Esse aqui é o sketchbook que você vai ganhar, tá? Esse aqui é o sketchbook que você vai ganhar, que é um sketchbook do Moby Dick, com baixo relevo. Aí ele tem aqui uma ilustração do Moby Dick em nanquim, com achuras e fundo de marcador. Aí tem uns dizeres aqui também. E aqui a folha de guarda. E aqui o símbolo do ateliê. Tá? Então esse é o sketchbook da turma 2. Boas-vindas, então, para você, Mariana. Seja bem-vinda ao curso do Mestre Ilustrador. Já se integra lá, entra no Telegram, já se inscreve na comunidade do Facebook, já começa a postar os seus desenhos, já aproveita que a galera está animada, está agitada, já está desenhando, está fazendo sala de bate-papo lá no Facebook, está se reunindo para desenhar. Vou confessar que eu não estava botando muita fé nessa ilustração aqui. Mas ela ficou boa. Consegui dar uma recuperada nela. Ela não estava ficando do jeito que eu queria. É que também depois daquela do Montanha-Russa, todas as outras ficam meio sem graça, né? Ó, tô colocando um detalhezinho em branco aqui. Ah, Isabela, não sabemos. Da outra vez o pessoal ficou pedindo sketchbook vermelho, a gente fez um montão. E daí agora tem um montão lá na loja para vender, né? Tadinho lá do meu encadernador, do Cláudio Piloto, vai ficar maluco. É. Exatamente. Se amanhã eu vou fazer live, não, amanhã eu vou descansar. Amanhã eu vou ajudar minha esposa com outras coisas. Ah, é verdade. Esquece, amanhã tem live sim. É, amanhã tem live, esqueci. Amanhã tem live lá pelas 10 horas da noite, 9 horas da noite, por aí. Tem live, é bem lembrado, gente, amanhã tem live. Já. Tava esquecendo já. Os sketchbooks, Mariana, eles são enviados depois do prazo de garantia, dos 14 dias de garantia, tá? Então, se você adquirir o curso hoje é dia 18, 28, dia 2 de outubro, mais ou menos.
É, dia 2 é uma sexta. Então, dia 5 de outubro, o teu sketchbook vai estar nos correios. Ó, o Daniel Paiva tá pedindo uma live com a tia Aline. Ela diz que faz para falar sobre a psicologia da aprendizagem. Põe na live de amanhã? É verdade, né? Podemos colocar. É verdade, a gente pode colocar ela na live de amanhã, na live de fechamento. Ela fala um pouquinho sobre o módulo dela, sobre esse lance aí da psicologia da aprendizagem. Aí, agora chega de detalhe. Acho que agora deu. Tem só a boquinha do urso ali que eu não terminei. E acabou, gente. Se começar a mexer muito, estraga. Na verdade, não, tem um detalhezinho que eu não terminei aqui. Ah, bota uma florzinha nesse Vou colocar um brilho no azulejo. É verdade. Tem umas bexigas, umas coisas assim. Pois é. Consultoria grátis aqui. É, acabou. No meio assim do nada? Não, mas já voltei. Já voltei. Só para terminar aqui o desenho. E para eu me despedir apropriadamente das pessoas aqui. O pessoal tava falando. Ah, não. Quando tá desenhando, não vê passar mesmo. Isso que eu achei que hoje eu ia fazer uma live tipo de 40 minutos no máximo, porque eu falei, ah, vou pintar rapidinho esse desenho aqui, beleza. Não. Ainda não. Se tiver ideias. Ah, o sobre entrou. Sobre entrou. Que é quem que entrou? Uhum. Ah, o Vombata entrou? Seja bem-vindo, Vombaten. Muito bom, meu sogro entrou aí. Isso que eu estou usando aqui não é guache, tá? Eu vi que perguntaram ali. Poderia usar guache, tá? Poderia. Funcionaria, acho que da mesma maneira.
mas eu tô usando esse tal de Copic Opaque White aqui, ó. Tá? Esse negocinho aqui que a Copic lançou, que eu gostei bastante, que ele tem uma textura boa e ele não seca tão rápido quanto o guache. E dá o mesmo efeito de cobertura. Não, mas ele não tem problema, ó. Ele não derrama. Ele é durinho. Pronto, fiz a boca branquinha ali do ursinho ali. Beleza, gente. Agora eu acabei nada. Falei, ó. Sempre falta alguma coisa. Janela. Tem a outra janela aqui e acabou daí. É, não tem fim, né? Você vai olhando detalhezinho, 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 você vai embora, né? Mas eu já gostei desse detalhe que eu coloquei de fundo aqui, esses azulejinhos aqui. Que já deu uma destacada no fundo. Deu um efeito legal. Então é isso aí, gente. Oi? Deixa eu centralizar aqui o desenho para vocês verem melhor. Aqui no YouTube. Tá assim. O pessoal vê. Só mostrar na câmera do YouTube. Gabriel Andrade, recomendo entrar na faculdade mesmo com as possíveis desvantagens? Não, não recomendo. Não perca seu tempo. Invista num curso e vai ser feliz e vai gastar menos dinheiro. De você gastar 4 anos numa faculdade, 60 mil reais, você gasta um ano com R$ 547 e faz meu curso. E aprende a desenhar e sai com portfólio. Gente, amanhã então tem live, tá? Amanhã tem live. Lá por 9 horas da noite, vai ser a live de fechamento da segunda turma do Mestre Ilustrador. Então, quem puder comparecer lá para dar uma força, o pessoal da turma 1, da turma 2, quiser dar uma força lá, aparece para a gente bater papo, entra ao vivo, já dá um testemunho, participa. E para quem não se inscreveu, amanhã é a última oportunidade, tá? Vai ganhar kit do Mestre Ilustrador, vai estar tá bem legal a live. Eu ainda não decidi exatamente qual tema que eu vou abordar na live, mas eu vou falar um pouquinho sobre desenho. Então, aparece lá que a gente vai trocar uma ideia. Valeu, gente. Obrigado, obrigado pela presença aí, pela companhia. E a gente se vê amanhã, então. Falou, um abraço.